Mano, a pintura na tua t-shirt ficou mesmo incrível. Oh, uau! Vou mostrar isto aos meus amigos. Obrigado! Mano, também faz uma pintura na minha t-shirt. Ah, não te preocupes, a tua t-shirt está bem. Está bem, mas olha só esta mancha aqui. Oh, mana, tu és mesmo traquina. Está bem, então. Hoje vou fazer uma pintura na tua t-shirt que te vai deixar muito feliz. Mano, tu és mesmo fish. Espero que também faças pinturas de graça nas t-shirts de outras pessoas, como fizeste na minha. Sim, minha irmã. Talvez eu seja apenas um pintor pobre. Por isso as pessoas não apoiam os meus vídeos. Ah, não te preocupes, mano. Vais ver que todos os rapazes e raparigas vão gostar dos teus vídeos. Subscrevam o canal e escrevam bom trabalho nos comentários. Mana, aqui está. O teu sonho realizou-se. A pintura está pronta. Uau, mano. Está mesmo linda. Obrigado.